Se sua pintura automotiva está saindo com aquela marca de lixa terrível, ou se você está pecando na hora da preparação, fica comigo nesse vídeo que eu vou te mostrar um passo a passo maroto e você nunca mais vai ter dificuldade na hora de manusear a danada da lixa. E se você quer deixar de ser um simples iniciante e se tornar um profissional gabaritado na área da pintura automotiva, eu vou deixar aqui o primeiro link da descrição desse vídeo. É um treinamento com mais de 70 aulas de puro conteúdo. Eu tô falando de todas as aulas inéditas que você não encontra nem no canal, nem canto nenhum aqui na internet. E o segundo link é só o treinamento de verniz. Mas lembrando, no primeiro link tem todos os passo a passo completo e mais esse treinamento de verniz embutido. Me conhece, muito prazer e seja bem-vindo. Eu sou o Cal, pinturas automotiva Lapacito de Lapacito. O primeiro conceito que você precisa entender e dominar para você fazer uma pintura automotiva profissional é você entender como funciona a lixa e como você vai usar. Se você não utilizar essas danadas aqui de uma forma certa, pode ser que no final a pintura fica toda espelhadinha. Mas meu irmão, quando você olha assim, você vai ver tanta marca de lixa, aquela preparação que é aquela coisa mais feia que tem neste mundo inteiro. Aí eu vou falar para você, vai dar vontade de você chorar, moleque. Então, basicamente tem dois tipos de lixa que você pode usar na sua pintura. Nós estamos falando do que? Da primeira lixa, que é a lixa d'água, que você vai usar essa lixa só com a água. E dessa lixa aqui, que é a lixa seca. Quando você for começar a fazer uma preparação e que vai precisar dessa danadinha aqui, que é a massa poliéster, essa massa aí ela não gosta de ver água, é tipo o cascão da Turma da Mônica. Você vai ter que fazer um lixamento sempre a seco, e para isso você não pode usar lixa d'água, porque a lixa d'água você vai poder usar somente com água. Então você vai precisar de lixa seca. Antes de você começar a aplicar massa, você tem que preparar essa superfície, fazer uma esranhura para essa massa ter aderência. Aí você vai fazer essa esranhura com a lixa 80. Aí depois você vai aplicar massa poliéster. E depois você vai ter que refinar essa massa poliéster. Vai voltar de novo com a lixa 80. Aí depois você vai vir com a lixa 150. Mas para quê? Para tirar todos os arranhões que a lixa 80 deixou. Ou no português, claro, deixar. Depois tem a opção da lixa 220. Mas no meu caso eu não uso. Acho que era opcional, mas se você quiser usar para fazer uma pintura mais garantida, você pode, mas no meu caso eu não uso, beleza? Aí você precisa refinar e tirar esses arranhões que a lixa deixou. Então você vai ver o que? Com a lixa 320. Então lembrando, toda vez que você vê uma lixa e o número dela for maior, significa que ela é uma lixa mais fina. Se for uma lixa menor, significa que o número dela é porque a lixa é uma lixa mais grossa, porque num centímetro quadrado vai ter menos areia, só que as areias vai ser mais grossinha, beleza? Ou o grãozinho dessa lixa aí. Daqui a pouco eu vou te mostrar na prática. Depois que você fez a aplicação com a massa poliéster, você vai precisar proteger essa massa com primer. Porém, pode-se falar que o primer é uma massa líquida, porque é um primer de enchimento, tem que ser o primer PU. Então, nesse caso, você vai usar lixa para primer. Aí você tem duas opções: ou usar essa lixa com água e fazer um lixamento com água, ou fazer um lixamento com a lixa seca. Ô, Cal, mas como é que você faz, homem? Fala pra nós, como que você usa, hein? Eu faço o seguinte: massa poliéster são todas secas, beleza? Agora, na parte do primer, eu acho melhor usar com água, beleza? Mas tem profissionais que gostam de trabalhar apenas com tudo seco, com todas as lixas secas. Mas isso vai de ponto de vista. O importante é no final a pintura ficar top de linha e com o tempo não desplacar, moleque. Aí você pode usar até o que for, até lixar com algodão. Aí ficou top de linha? Ficou, pau no gato. Aí você vai precisar fazer o quê? Quando vai começar a fazer o lixamento do primer, você usa 320, depois que aplicou o primer, beleza? Que vai ser a última lixa que você usou na massa poliéster. Você vai repetir ela depois da aplicação do primer. Só que você vai usar a lixa 320 e vai ficar um monte de arranhões, porque a 320 é uma lixa muito agressiva. E aí você vai ter que desbastar esses arranhões. Então o que você vai fazer? Você vai vir com a lixa 400. E dessa forma a lixa vai tirar todos os arranhões que a lixa 320 deixou, mas vai deixar novos arranhões mais finos. É daí, o que você vai fazer? Você vai precisar vir com a lixa 600. Pra quê? Pra tirar todos os arranhões que a lixa 400 deixou. E sendo assim, vai ficar aqueles arranhõezinhos que vai ficar aquela coisa mais bonita desse mundo. Aí dessa forma, sim, o poliéster já vai conseguir cobrir todos esse risco e eliminar ele de uma vez por todas. Se você quiser garantir pra sua pintura ficar totalmente top e você não vê nem aquela leva de risquinho de nada, você pode vir passar a lixa 800. Porém, a lixa 800 é uma lixa opcional. Eu uso a 600 e já vi
no poliéster fica top de linha. Vai fazer um lixamento? O acabamento tem que ser sempre manualmente, sempre no tato. Vamos supor, apliquei a massa poliéster. Porém, a massa não ficou bem lisinha, ficou aquela massa um pouco alta. Então, o que eu faço? Eu venho com a roquite e com essa lixa aqui 82, só uma desbastada. Quando eu ver que vai começar a ficar bom, aí eu paro e continuo tudo na lixa manual. E essas lixas que estão aqui embaixo é pra polimento. A lixa 1200 é uma lixa muito abrasiva e você usa ela só se a pintura ficar muito grossa. Se você fez uma pintura e ficou top de linha e você quiser fazer o polimento, você pode começar com a lixa 1500 e com a lixa 2000 e vai ficar top. Mas você fez aquela pintura, ficou grossa, falou, meu Deus do céu, mas que pintura grossa virada num 10. Aí você vem com a lixa 1200, aí depois você precisa tirar os arranhões dessa lixa com a 1500 e depois você precisa tirar arranhões da lixa 1500 com qual lixa? Com a lixa 2000. Só que eu não sou muito a favor de ficar fazendo polimento e ficar lixando muito, porque você vai diminuir o filme do verniz que você aplicou, ou seja, vai afinar a camada. E se você lixar muito, pode ser que fique uma camadinha mais bem fininha de verniz e depois com o tempo não pode nem ver um sol direito e uma chuva que vai queimar. Ah, mas o verniz que eu passei foi alto sólido. Não tem problema nenhum, é porque você lixou muito, pai. Mas se você estiver iniciando, vai ser muito difícil você não usar lixa 1200, porque normalmente a pintura vai ficar um pouco mais grossa. Mas no treinamento que tá aqui, no primeiro link da descrição do vídeo, eu vou ensinar pra você num passo a passo com uma aula totalmente exclusiva como você fazer aquela pintura espelhada nível de fábrica, que na maioria das vezes você não vai nem precisar efetuar o polimento. Essas lixas aqui, ó, vai ser totalmente descartada, você não vai precisar fazer ela, porque você vai fazer aquela pintura top de linha. E se você não fazer o polimento, você vai economizar tempo, material e automaticamente dinheiro. Mas se você quiser puxar um brilho top de linha e você não tem a famosa roquite, você pode vir parar na lixa 2000 e fazer o polimento que vai puxar, vai ficar a coisa mais linda deste mundo. Ô Cal, mas eu quero fazer aquele polimento top de linha e não quero ficar muito trabalhando com a máquina, eu quero puxar aquele brilho rapidinho, o que eu posso fazer? Se o seu compressor for de no mínimo 100 litros, você pode usar a roquite com conjunto com a interface, beleza? Que é essa criança aqui, pra você usar a famosa Trisact, que são essa lixa 3000 e 5000. Meu irmão, você usa essa lixinha, quando você for passar politri, já vai vir um brilho quase na hora. A supervisor vai falar, ai meu Deus, Trisact, vou ter que puxar o brilho. Já vai puxando o brilho praticamente sozinho. Ô Cal, mas você esqueceu de falar dessa 800 aqui. Essa 800 aqui, você vai usar ela antes de você aplicar poliéster. Ou seja, aplicou o prime, beleza? Aí você vem lixa 320, 400 e 600. Aqui você já pode aplicar poliéster. Mas se você quiser fazer um serviço mais garantido, depois você pode vir com essa lixa 800 aqui, colocar a interface assim, ó, olha a gambiarra, fita crepe. Você vem, bota essa danada aqui, aí depois você vem, pega essa danada aqui e põe aqui, ó, tá. Aí você faz aquele lixamento maroto. Nossa, rapaz, deixa eu voltar aqui, senão vai ficar muita gambiarra. Vixe. Então vamos fazer um resumo dessa aula. Antes de você começar a fazer a aplicação da massa poliéster, você precisa lixar a superfície com a lixa 80, que é uma lixa mais grossa. Sendo assim, quando você for passar massa, essa massa vai ter aderência, ela vai conseguir pegar na superfície e não vai soltar com o tempo. Aplicou a massa poliéster, agora você precisa refinar essa massa poliéster. Você vem com a lixa 80 de novo, repassa em cima da massa poliéster até deixar ela lisa. Depois que ela ficou lisa, você vai refinar com a lixa 150. Aí depois você precisa apagar o risco que a lixa 150 deixou. No meu caso, eu venho com a lixa 320. Fechou o pacote? Depois você precisa fazer a aplicação do primer em cima da onde foi lixado com a lixa 320. Porque o primer vai conseguir preencher todos os arranhões da lixa 320. Então vai preencher e vai sumir todos os arranhões. Mas depois você precisa vir em cima do primer com a lixa 320. Aí depois você precisa refinar esse lixamento da 320 com a lixa 400. Logo depois que a lixa 400 tirou todos os arranhões que a lixa 320 deixou, você precisa vir com a lixa 600 para tirar os arranhões que a lixa 400 deixou. E sendo assim, a lixa 600 vai falar pro poliéster: poliéster, eu tô apenas com um pouco de risco que eu mesmo deixei, mas pode aplicar em mim, porque esse risco vai sumir e a pintura vai ficar
uma bosta. É nada, pai, vai ficar top. Rapaz, eu acho que esse vídeo aqui vai ficar muito grande, porque isso aqui consumiu um tempo da hora. Então eu acho melhor fazer um outro vídeo, que vai ser o próximo vídeo falando de como lixar na prática. Assim você vai consumir mais conteúdo, e os conteúdos vai ficar top de linha, porque vai ser um vídeo apenas de lixamento na prática. Se você gostou dessa ideia, deixa no comentário aqui, aí eu faço o próximo vídeo já falando como você vai fazer esse lixamento maroto na prática. Espero que esse vídeo tenha te ajudado. Então se tem, desce o dedo no like e assina o sino de notificação. Assim você vai ficar sabendo de tudo que acontece no mundo da pintura automobilística. Tamo junto, forte abraço e o que Brasil é nóis. Hadouken! Ô, calma, mas esse treinamento aí como funciona? São mesmo vídeos aqui do canal? Não, pai, os vídeos são totalmente exclusivos, com mais de 70 aulas de puro conteúdo, onde eu tô mostrando tudo, mas de um jeito totalmente diferente. Aquele passo a passo bem detalhado, detalhadinho, com todos os segredos que eu uso aqui no meu dia a dia, e você vai ficar sabendo tudo como funciona. E como eu faço pra ter acesso? É só você vir aqui no primeiro link da descrição desse vídeo. Tamo junto, Brasil, forte abraço, e é o que? É nóis! Fui!